Olá, amigos do programa Mesa Redonda, ainda na cidade de Limoeiro, onde a Cabense venceu na estreia o time da cidade, né, o Centro, e a gente ao lado aqui do Doriva, ele que é diretor da Cabense e também ex-jogador, foi do Esporte Clube do Recife, do Palmeiras, do São Paulo. A gente vai falar com ele a respeito, como é que ele analisou aí, ele vai analisar, aliás, o jogo, né? Como é que ele viu os meninos em campos e as estreias que ainda não ocorreram na equipe da Cabense. Doriva, Mesa Redonda, boa noite. Boa noite, foi muito bom, né? Bom pelo resultado, bom pelo grupo que vai formando, os meninos com muita força de vontade, sem receber nada, na raça mesmo, buscando um lugar ao sol, e quando começa a vencer, vão abrindo as portas para eles no futuro aí podendo estar num time melhor. Lembrando, né, que 10 anos a equipe do Centro não perdia aqui na cidade de Limoeiro. É uma boa também, né, para a equipe da Cabense começar com o pé direito, né? Com certeza, nós ganhamos de uma equipe boa, mas nossos meninos foram muito aguerridos, foram muito guerreiros mesmo. Sem estrutura nenhuma, a gente vem na vontade, um ajuda um pouco, outro ajuda outro pouco, e assim a gente está conseguindo fazer com que a Cabense jogue, dispute, e 2 anos seguidos na Série A2. O torcedor do Cabo de Santo Agostinho, nesta quarta-feira, né, no Gilene de Cali, vai ter aí o segundo jogo da Cabense contra o Ibis. É importante, Doriva, o torcedor ajudar a equipe, comprar ingresso, já que os meninos estão aí fazendo por onde? Com certeza, porque ajuda a gente a fazer os jogos fora, para fazer as viagens, a alimentação dos meninos, e a gente seguir aí numa caminhada boa para ver se esse ano a gente consegue o acesso. Ano passado bateu na trave, esse ano a torcida do Cabo de Santo Agostinho gosta de futebol, ajudando os empresários, né, que não ajudaram ainda, precisa ajudar a equipe, né, porque toda cidade ajuda aí, patrocina, né, a equipe, não é com tanto valor orbitante, né, ajudar a equipe também é importante. O torcedor chega, mas o Cabo Santo Agostinho, as empresas também têm de chegar junto e ajudar, né? Com certeza, e não só financeiramente, ir ao campo, comprar o ingresso, as empresas estarem perto, quem quiser participar do dia a dia do clube, pode participar, e fazer um apelo também para as autoridades, para que consiga ceder campo para a gente treinar, que nem campo para a gente treinar a gente tem. A gente tem direito a treinar um dia por semana no Gileno. Então tá aí a bola, passado a bola aí para a Secretaria de Esportes do Cabo de Santo Agostinho. Aqui em Limoeiro, Cabense 2, Centro 1. Marcos Almeida para o programa Mesa Redonda TV Net.